Plano Jorge, Plano El. Oi. Por favor. Bom dia a todos. Principalmente para os visitantes. A primeira parada que a Sociedade Musical Terp Madalenense fez ali na Rua do Hospital foi uma homenagem aos familiares do saudoso Nazareno Bolorini, grande músico madalenense. Grande músico madalenense que foi o principal responsável pelo pré-carnaval madalenense por muitos anos, quando ele colocava nas ruas o nosso saudoso bloco do Nazareno. Por esta razão, a Sociedade Musical prestou essa justa homenagem à memória desse ilustre, sempre conterrâneo madalenense, Nazareno Bolorini. A segunda parada, ali ao lado do hospital, foi uma homenagem à memória do saudoso músico que, por mais de 75 anos, colocou a sua vida dedicada a esta sociedade musical, que foi Hermínio Bochart, que também merece os aplausos de todos. E esta parada aqui é a mais tradicional, feita pela Sociedade Musical Terp Madalenense, no Dia das Alvoradas, em louvor à excelsa padroeira Santa Maria Madalena, que é a homenagem à família do coronel do Exército Brasileiro, Jorge Feijó, cuja homenagem se estende à memória do seu pai, que também foi o ilustre músico desta sociedade, senhor Anésio Feijó. Por esta razão, já senti o pessoal que esquentou o frio aplaudindo. Por esta razão, a Sociedade Musical presta uma justa homenagem ao madalenense que tem merecido os aplausos de todos nós, pelo seu exemplo, pela sua dedicação aos madalenenses, em especial a esta gremiação musical, que recebe sempre o apoio constante do nosso ilustre coronel Jorge Feijó. Agora você comentando lá, vai lá fazer uma foto. Parabéns aí pela banda, é uma maravilha. Parabéns a vocês, músicos aí. É uma maravilha, banda. Muito bem. Aqui. Thank you.